Estão todos vocês, na verdade, todos nós, reunidos nesse terceiro ato Direitos Já, num momento importante em que há uma luta necessária pela democracia, pelos direitos humanos, enfim, pela manutenção de todas as conquistas que já pudemos conseguir até aqui e de tantas outras pelas quais continuamos lutando. Um bom evento para vocês.